Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje eu vou estar mostrando aí pra vocês os preparos para o aniversário de Nicolas, né? Que eu tenho que fazer algumas coisas. E é isso, vamos pro vídeo. E se eu falar pra vocês que 5 minutos atrás esse tempo aqui estava completamente fechado, vê agora, gente. Olha o sol, que sol maravilhoso, que dia, cara. Eu pensei que hoje ia passar o dia todo chovendo. E aí, o que, que eu fiz? Ontem eu era pra ter enxaguado umas roupas que tava de molho, porém eu cheguei e fui fazer pedido, decorei até torta e tudo, e meu celular acabou nem gravando pra vocês no outro vlog, então vocês me perdoem. Mas hoje eu consegui pela manhã já lavar as roupas. O que que acontece? Já tive um estresse com esse lençol, aliás, com esse varal, né? Porque eu fui estender aqui no varal, o varal torou, sujou, tive que lavar de novo, e aí eu estendi, ele baixou e pegou no chão e tive que lavar de novo. Então agora eu já me arretei. E deixei o quê? Na caixa. Aquilo é uma caixa d'água, ela tá vazia. Aí em cima eu lavei a caixa e coloquei essa coxa ali em cima. Ela vai secar assim, vai, porque eu não tô com paciência de botar no varal. Enfim. Nicolas está aqui com um sapato sim e outro não. E aí, a casa... Gente, a casa só vou organizar no mesmo à noite, porque, sinceramente, viu? Não tem como organizar durante o dia com o Nicolas, não. Aí ontem à noite eu dei uma organizada no meu estoque, né? Que tinha coisa pra organizar. Aquilo ali eu tenho que tirar dali pra colocar lá fora, porque não é aqui. E aí, hoje, né, eu consegui colocar as roupas que estavam de molho. Eu consegui colocar aqui nesse varal de trás, porque vai que fecha o tempo. Então, vou deixar aqui pra poder secar aqui fora mesmo. E é isso, gente. Eu preciso hoje adiantar algumas coisas. Massa de bolo, recheio. Preciso prensar bolo também pra amanhã. Deixa eu pegar aqui. Ó, esse pedido é pro dia 24. Esse é pro dia 13. Que vai ser no domingo, logo depois do aniversário de Nicolas. Porém, já tem bolinhas prontas, então nem preciso me preocupar. E aqui, que é pra amanhã, né, no dia do aniversário de Nicolas, eu tenho um bolo de 15 centímetros pra fazer, recheio de leite ninho, crocante de amendoim, cobertura de chantininho. Eu vou mostrar a decoração pra vocês também dos dois bolos de Nicolas e desse. Eu espero que meu celular grave, pelo amor de Deus. Eu vou mostrando pra vocês, tá? Então, eu tenho que preparar esse pedido hoje. Hoje eu tenho que prensar dois bolos, o bolo de Nicolas e esse bolo de encomenda, é isso. Vou mostrando pra vocês, tá? Gente, Nicolas dormiu e eu vou aproveitar pra separar algumas coisas, tá? Não vou bater a massa agora. Eu vou só separar os ingredientes aqui pra bater os bolos quando ele acordar. Então, aqui nessa bacia vermelha, né, nesse bol, eu coloquei ovo, açúcar. Vou colocar agora a margarina. Sempre eu gosto de utilizar, gente, margarina... com 80% de lipídios, tá? Então, eu vou colocar aqui. Só vou deixar pra bater mesmo quando ele se acordar. Então, já separei. E agora, nesse outro bol aqui, eu vou separar a massa. Que pro bolo de aniversário de Nicolas, eu vou usar uma forma de 25 centímetros. Então, eu vou pesando aqui e vou anotando pra saber a quantidade que eu vou usar de ingredientes naquela. Então, aqui vai ser a mesma coisa daquela. Ovo, açúcar e margarina, tá? Pronto, gente, eu já separei ali as coisas pra bater daqui a pouco. Enquanto isso, enquanto o Nicolas dorme, eu vou aproveitar pra fazer o recheio do bolo da encomenda, tá? Então, aqui, eu vou fazer um recheio de leite ninho. E aí, depois eu vou fazer o crocante de amendoim, vou mostrar pra vocês. Então, aqui na panela eu vou adicionar o meu leite condensado. Agora eu vou pegar aqui minha balança. Gente, essa minha balança já tá pedindo arrego. Ela tá precisando já ser trocada. Aqui agora, pra dissolver no meu leite condensado, eu vou colocar meu leite ninho. Eu uso o leite ninho integral. E aqui que eu faço? Vou sempre misturar primeiro esses dois ingredientes. Depois que eu dissolvi, ó, ficou assim. Agora eu vou entrar aqui com meu creme culinário. E vou levar ao fogo em ponto de recheio para depois a gente voltar e fazer o crocante de amendoim. Pronto, gente, ó, já fiz o recheio do bolo da encomenda, tá aqui esfriando. Agora, como o Nicolas já acordou, aqui eu bati, né, ovo, margarina e o açúcar. Bati bem, ó, para ficar um cremezinho bem branquinho. Agora eu vou ligar aqui minha batedeira, minha balança, pra colocar a minha farinha de trigo. Eu sempre uso farinha de trigo sem fermento. Pronto, já coloquei aqui minha farinha. A gente tá no limite
da forma, né? Que primeiro eu vou botar a massa de Nicolas pra bater primeiro. Aí agora aqui eu vou acrescentar o meu leite integral. Eu comprei de caixinha mesmo, tá, gente? Porque aí eu facilita mais na hora de colocar no bolo. Pronto, gente. Já levei pra bater somente pra misturar, tá? Agora aqui eu vou acrescentar o meu fermento em pó. Eu tô tirando como base a quantidade de massa pelas duas formas, tá? A forma de 20 centímetros e a forma de 15. Porque até então, gente, eu não fazia bolo nesse tamanho não, de 25. E aí eu vou aproveitar a ocasião de Nicolas, que é a festinha dele, pra fazer esse bolo. Também aproveitar, precifico, tudo certinho. Então aqui eu adicionei o fermento em pó. Vou pegar meu fouet agora, ó. Pra misturar essa massinha, eu acredito que essa quantidade de massa vai dar certo pra quantidade de forma, eu espero. Porque se eu fosse dobrar a massa do bolo de 20, eu acho que ia ser muita coisa. Então, eu peguei uma massa da forma de 20 e mais ou menos meia massa da forma de 15. Pra poder dar esse bolo de 25 centímetros. Pronto, ó. Vou fazer aqui, misturar bem. Fermento misturado. Agora eu vou colocar na minha forma. Pegar minha forma aqui. Eu não untei ela, tá? Sempre que eu vou fazer bolo de aniversário, eu só coloco somente o papel manteiga embaixo. Vou ligar ela aqui pra saber a quantidade de massa que eu vou colocar na minha forma. E aí, ó, eu acho que vai ser o suficiente. Gente, que quantidade grande. Vai passar muito mais tempo assando, então por isso que eu vou colocar ela primeiro, porque ela vai demorar mais do que a outra, que é a de 15 centímetros. Então, aqui, nessa forma, a gente, tá indo, sabe quanto? 1,850 kg de massa. Deixa eu anotar aqui pra mim lembrar. 1,850 kg de massa. Vou levar pra assar, tá? E aí, quando ela estiver saindo, eu aproveito pra bater outra massinha e fazer o bolinho de 15. Deixa eu atualizar vocês, ó. A massa já saiu, tá, gente? Já assou. E essa massa aqui, por ela ser um bolo muito mais largo e, né, ele demora mais pra assar, tem que ficar atento pra não queimar embaixo, ó. Mesmo ela estando douradinha em cima, eu espetei o palito, né, pra ver se tava boa e ela tava mole ainda. Então, esse bolo, ele demora mais, ele assa mais nas laterais, ó. É, eu vou ver se eu tiro um pouquinho na hora de prensar, tiro um pouquinho dessas lateral. Então, ele tá aqui, vou deixar esfriando, recheio daquele outro bolo tá lá. E aí já tem bolo no forno também, a forma de número 15. E Nicolas chorou porque o balão dele estourou. Tô aqui, gente, fazendo almoço que meus pais tá pra chegar. É isso, vou encher outro balão ali porque o bichinho tá entertido brincando. É isso. Pronto, gente, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Os bolos já estão aqui, já desenformei o de 15 e o bolo que vai ser pra Nicolas, ali tá o recheio. Aí aqui meus pais chegaram e trouxeram algumas embalagens que eu pedi pra comprar. Aqui tem aquelas embalagens de torta, pratinho de torta também pra repor, cake board, tanto de 19 quanto de 26 centímetros, que é esse daqui, e aí lá nessa loja deu R$19,50. Aí no mercado, que eu esqueci de pegar no atacadão, eu pedi pra pegar esses refrigerantes em lata, né, Coca e Guaraná, pra deixar no delivery, óleo pra reposição, Guaraná também de 1 litro pra deixar pra kit festa. Aí também trouxeram a pote de margarina que eu tava precisando. Aí comprei já 2 baldes. E também o chocolate em pó. Não tinha do outro que eu uso, da outra marca. Porém, esse daqui é muito bom também, que eu usava ele em 32% cacau. Porém, agora eu estou usando 50%. E ele foi até um pouquinho mais em conta. Então, já economizei aqui. Aí esses daqui eu não sei quanto deu ainda, porque eu preciso fazer as notas. Mas aí, quando eu for prensar aqueles bolos, esses dois que precisam ser prensados, eu mostro pra vocês. Gente, enquanto o Nicolas segue dormindo, eu tô preparando, né? Na verdade, eu já preparei um pedido aqui. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Um bolo de brigadeiro. E aqui tem, deixa eu tirar aqui, uma porção de coxinhas. Já fritei tudo. E aí eu já vou embalar. Vou deixar a Nicolas na casa dos meus pais e vou fazer a entrega, porque o rapaz da entrega, ele não tá visualizando minha internet, ó, minha mensagem. Então, quem vai ter que fazer a entrega é eu. E aí, quando voltar, eu preciso fazer o recheio do bolo de Nicolas, porque ainda não tem. Agora só já são 3h40 da tarde. Tirei a bicicleta, ela tá ali fora. E aí, eu vou fazer a entrega agora desse pedido. Tarde, já voltei do pedido, tá? A Nicolas já acordou. Agora aqui,
Eu vou fazer o crocante de amendoim, certo? Então aqui na minha panela eu vou colocar um pouco de açúcar cristal. Vou colocar agora amendoim. Esse amendoim que vem assim em pedacinhos, ó. Eu vou colocar. E aí, gente, vou levar pro fogo, esperar derreter pra fazer estilo um pé de moleque, tá? Eu já tenho ensinando aqui num dos vlogs, então vocês conferem aí depois. Mas aqui não tem erro, tá? Levou esses dois para o fogo, você mexe, mexe até ficar uma caldinha. E aí tá tudo prontinho. Pronto. Vou levar pro fogo agora pra fazer. E aí depois eu volto que eu preciso fazer uma massinha de cupcake pro aniversário de Nicolas. E ainda preciso fazer o recheio do bolo dele, gente. Porque, ó, o bolo tá aqui, né? O dele e o da moça tá aqui. O recheio da moça também está por aqui. Então quando o crocante esfriar, eu já prenso o bolo dela hoje. E eu acredito que o bolo de Nicolas não vai dar pra me prensar hoje. Então só vou prensar amanhã. Então eu preciso... Amanhã cedinho, né, no caso. Mas hoje eu preciso ainda fazer o recheio desse bolo, tá bom? Mas é isso, vou fazer o crocante aqui agora. E aí depois eu volto pra poder fazer os cupcakezinhos. É pouco também, só pra enfeitar a mesa. Então é rapidinho. Gente, já bati umas massinhas aqui. Aliás, uma massinha de cupcake. E agora eu vou colocar aqui, tá? Nas forminhas. Eu vou fazer acho que uns 12 cupcakes só pra colocar na mesa. Não sei nem se vai tudo. Só vai ser somente pra poder... Só pra poder mesmo dar uma diferenciadazinha, sabe, gente? Pra decorar a mesa. Eu quero ver se eu consigo mostrar pra vocês a decoração, tá? Então aqui eu vou preencher todos os cupcakes, levar pra assar e depois eu volto que eu acho que eu vou rechear ele só mais tarde quando esfriar. Vou prensar um bolo aqui rapidex com vocês, só pra mostrar mesmo a prensagem, tá? Porque eu vou aproveitar enquanto o Nicolas tá de boa e os cupcakes tá lá no forno assando. Coloquei aqui meu primeiro disco de massa, agora eu vou umedecer. A primeira camada geralmente eu sempre coloco com, aliás, todas as camadas, né? Com 45 gramas de calda, tá? Calda de água e leite condensado. E agora eu vou pegar meu recheio de leite ninho, que já tá, como é que eu falo pra vocês? Já tá frio, né? E aí por camada eu coloco 300 gramas de recheio, tá bom? Então aqui vou colocar 300 gramas de recheio de ninho. Vou espalhar bem. Agora eu vou vir com a outra camadinha de bolo. Colocar aqui, ajeitar. Zerar minha balança para poder pesar novamente a quantidade de calda. Vou vir agora... Sim, tá focando, né? Pensei que não tava. Com a minha outra camadinha de recheio de leite ninho. Vou espalhar bem. Reservei um pouquinho do recheio aqui. E agora eu vou vir com o meu crocante de amendoim. Vou colocar aqui, gente, espalhar bem ele. Agora sim, eu venho com a minha outra camadinha de... Outra não, né? O restante da minha camada de leite ninho. Pra que o crocante, gente, não fique solto, tá? Na massa. Então, eu tô fazendo assim. Então, vou espalhar aqui e vim com o meu último disco de massa. Última camadinha de massa agora. Vou umedecer ela novamente. Pronto, agora só virar minha camadinha de massa aqui sobre o recheio. Fechar aqui ele bem, gente. Essa massinha, ela fica na alturazinha da forma. Agora eu vou fechar ela, vou manter na refrigeração e eu só tiro amanhã quando for a hora de decorar, tá? Bom, gente, aqui já tava no dia do aniversário de Nicolas. E aí de manhã, eu e minha mãe, a gente foi pro salão pra poder arrumar um cabelo, né, gente? Pra mim poder me cuidar um pouquinho. Porque mãe, quando tá naquela correria, ainda mais quando eu cheguei, fui fazer... decoração dos bolos, depois fiz a entrega de bolo também, acabei nem mostrando pra vocês, tá? Mas foi aquela correria, então, aqui eu já tava, já tinha feito os cupcakes, ó, gente, ficou tão bonito, o pessoal tava aqui em casa ajudando na decoração, já tinha os topos, os cupcakes tudo arrumadinho já, e aí eu comecei a fazer a decoração do bolo, que era pra encomenda, essa hora já eram as 3 horas da tarde, que era a hora que era pra ter começado o aniversário de Nicolas, porém, naquela correria toda. Mas aí lá atrás, não sei se vocês estão vendo, lá no fogão já tem uns docinhos que eu já enrolei também. E aí eu comecei a fazer a decoração do bolo, tá? Esse bolo aqui foi aquele que a gente prensou, o bolo de 15 centímetros. Então eu começo passando meu chantininho. A cor que eu usei foi o azul Tiffany. E aí eu venho dando uma alisada e por último eu passo a espátula de textura pra dar essa decoração final, né? E aí embaixo eu fiz aquela areinha comestível que eu já mostrei pra vocês em um dos vlogs, né? Já mostrei como é que eu faço. E aí, eu coloquei na lateral
Embaixo. Eu ia colocar em cima, gente, porém, como o topo tinha muita coisa, eu preferi não colocar, tá? E aí eu fui colocando os topos aí. Vou mostrar pra vocês como é que ficou a finalização. Gente, foi uma correria nesse dia. Imagina, pra decorar todos os bolos. E aí ficou assim o resultado desse bolinho. E logo em seguida eu fui entregar um bolo caseiro, foi bem pertinho de casa, então foi bem rapidinho. E aí depois, gente, eu voltei pra mostrar pra vocês aí a decoração da mesinha, como é que ficou. Tudo bem simplesinho. E aí a gente já tinha finalizado a decoração, os docinhos eu coloquei na mesa. E aí o pessoal foi chegando, a gente foi começando a tirar foto, tudo. Ficou bem simples. Eu não consegui mostrar a decoração do bolo pra vocês, porque no dia foi realmente muita correria, mas ele ficou com esse resultado. Achei que ficou bem fofinho. E aí, gente, a gente começou a cantar parabéns e tudo. Vocês me perdoem por não estar mostrando muito nesse dia, até porque foi realmente muita correria. Tive bolo para entregar, tive que fazer a decoração dos cupcakes, enrolar os docinhos, e aí naquela correria de decoração e tudo. Aí eu nem me lembrava de gravar pra vocês. Mas aí é só pra deixar registrado também aqui no canal. O pessoal vieram, né? Pra comemoração do aniversário de Nicolas, a gente cantou parabéns, foi tudo maravilhoso. E aí, nesse vlog também, eu vou mostrar pra vocês que no domingo, né, a gente foi pra praia também pra aproveitar e levar Nicolas. E foi isso, gente. Bom dia, pessoal. Estou eu aqui após o aniversário de Nicolas, né? Aqui já é outro dia. E aí eu nem mostrei pra vocês, mas eu tinha feito ontem à noite, né? Que eu tinha um pedido pra hoje. E aí eu tô indo levar agora. Aí aqui tem docinhos bem casado, coxinhas e empadinhas de frango. Acabei nem filmando pra vocês porque tava uma correria. O pessoal tá lá em casa. Então, acabei esquecendo, mas é isso, tô levando lá o pedido. Tô indo a pé porque a bicicleta tá com o pneu furado e aí não deu pra mim vir. Mas é isso, mas tô perto já, é logo ali na frente, então eu vou lá entregar. E aí depois eu volto, porque aí talvez hoje eu vou na praia. Pós-festa, gente, hoje é domingo. O pessoal já foram-se embora. A decoração ainda tá aqui, não sei nem quando eu vou tirar. O Nicolas tá ali na baguncinha dele assistindo. E é isso, ó. Tem bastante coisa ainda pra organizar. Não mostrei muita coisa pra vocês. Hoje eu decorei torta, acabei nem mostrando também. Enfim, gente, então foi uma correria. Mas aqui fora ainda tem umas coisas que eu preciso lavar, né? Mesa, cooler. O pessoal tava bebendo aqui também. E aí foi isso. As coisinhas do Nicolas tá aqui. E aí tinha bastante coisa pra... Tem bastante coisa ainda pra organizar, né? Mas eu só vou organizar, acho que amanhã. Porque hoje eu vou tirar o dia pra descansar. Apesar que eu ainda tenho mais como é que eu falo pra vocês? Eu tenho 50 coxinhas... Aliás, 50 bolinhas de queijo pra fazer mais tarde. Então, eu vou mostrar pra vocês. E é isso. Por hoje eu acho que é só, gente. É só, fui levar o bolo também, nem mostrei pra vocês. Pense na correria que foi. Mas hoje, ó, tem
50 unidades de bolinhas de queijo, pra vir retirar às 6 horas. Então, quando for 5h40, mais ou menos, eu começo a fritar. Gente, já tô fritando as coxinhas, aliás, as bolinhas de queijo. Agora são 5h45. O total vai ser 50 bolinhas de queijo. Então, aqui é um dia anterior, tá? Quando o cliente pede assim com antecedência, eu sempre tiro um dia antes, né, do congelador e coloco embaixo na geladeira. Quando é pedido de última hora, é que eu tiro e coloco no micro-ondas. Então, aqui, como foi com antecedência que ela tinha me pedido, feito o pedido, né? Aí eu só fiz mesmo deixar na geladeira. E aí hoje eu vou fritar. Então, já tô fritando as coxinhas, as bolinhas de queijo. Tô falando tudo errado, gente. E aqui, ó, já terminei já de colocar. Aqui tem 25 bolinhas de queijo. Mas antes de eu começar a fazer, eu primeiro monto as caixas, solto todas as forminhas e aí eu vou fritando, porque aí já vai adiantando minha produção, entende? Então aí eu vou fazendo assim, ó. Aqui as forminhas já vai estar solta. Vou colocando os salgados, posicionando tudo certinho. Aí daqui a pouco eu vou dar um banhozinho no Nicolas pra poder colocar ele pra dormir. Bom, gente, essa foi a tortinha Red que eu decorei. Eu acabei nem mostrando pra vocês. Pense na correria. Essa eu decorei no domingo, tá? No domingo à tarde. Eu fiz a decoração dela pra cliente me retirar, tá? Mas é isso, minha gente. Eu vou encerrar o vídeo por aqui, com essa tortinha. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, se inscreva aqui no canal, curte, comenta, compartilha, tá? Vou adorar ver os comentários de vocês. Assim como todos os vlogs, eu sempre tô ali vendo os comentários e respondendo a todos, tá? E é isso. Um grande beijo pra vocês. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.